Oi, tudo bem com você? Eu sou o Vitor, caso não me conheça, e bora aqui pra mais um vídeo de Splatoon 2, jogando de novo. Vocês já estão percebendo que eu tô com a mesma toquinha, porque eu tô gravando no mesmo dia que eu tava gravando aquele outro vídeo mesmo, tá? Então, bora lá, bora jogar um pouquinho. Tamo jogando aqui na Moray Towers, que não joguei no último vídeo. Vamos ver se a gente consegue fazer uma partida melhor até que no último vídeo. E dessa vez eu tô jogando com uma arminha diferente, uma dinâmica completamente oposta à que eu tava jogando. Eu tô jogando de N-Zap, que é uma arma meio que sub desse jogo. Não sei como é que eu poderia classificar ela. Mas é uma arminha muito boa e eu tô me ferrando. Jesus! Tira nós daqui. Toma aí. Presentinho. E vamos ver o que a gente consegue fazer nesse mapinha aqui, né? No último vídeo eu falei que a Cage patrocina nós, mas não é a Cage, não. A gente tem que pedir patrocina pra Vivo mesmo. Porque a Vivo patrocina a Cage, então... Ô Vivo, patrocina nós aí, por favor. Vivo Fibra aqui, 100 mega, me ajuda aí, por favor. Tá difícil. Stream com 2 mega de upload não dá, não. É difícil. Vocês veem, stream com 2 mega de upload não é fácil fazer, não. A coisa é bem complicada. A gente sofre, mas a gente faz. Então, vamos lá, Vivo. Dá um patrocínio pra gente aqui, dá uma ajudinha. Libera uns 100 megazinhos de upload aqui. Sussa. Tchau. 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 Ah, tá bem easy essa partida. De verdade. Não quero ser desumilde, não quero ser nada, mas tá easy. Até o momento. Vamos lá. Nossa, mano, morri feio aqui. Mano, morri feio. Eu tinha tudo pra ganhar a batalha do cara e resistir tudo. Vamos lá. Desce. Desce. Pinta o cantinho abandonado ali. Cantinho abandonado não pode ficar abandonado, não. Cada pixel é importante. Apesar de que se eu começar a pintar todos os pixels aqui, o pessoal vai começar a me xingar pra caraca. Nossa senhora, nossa senhora! Aquele 180 maroto. Ah, eu vou ficar tretando com os caras aqui na frente. Só porque eu quero mesmo. Vou ficar com o Beniel ali, ó. Ô, Beniel, cobre... Eu cubro você, vamos lá. Quer dizer, eu ia cobrir você. Mas já que você fez o trabalho todo sozinho... Fazer o quê, né? E ainda matei o cara no final. Olha que partida excelente. Muito melhor que a outra ainda. Isso daí era quase um knockout. Se fosse ranqueada. 67,9 a 18,5. Olha isso. Isso aqui é placa aceitável. Menos que isso a gente não aceita, não. Ué, bora lá, Moray Towers de novo, só que dessa vez a gente tá do lado oposto. Vou começar pintando aqui bastante do mapa, né, porque eu acho que no último eu comecei pintando bastante do mapa, então bora dar uma ajudinha pra equipe. Cara, você vai pro... Ah, você pensou a mesma coisa que eu, né, filho da mãe. Tem que ter comunicação telepática, entendeu? Se não dá. Olha, eu tenho que voltar no mapa pra cobrir a área que ele não cobriu. Pô, me ajuda aí, né. Então bora lá, Moray Towers, espero que o resultado seja que nem na última partida. Mas a gente não pode prever o futuro, então... Assim, a gente só torce, né? A gente já começa com a agressividade a partir de agora, ó. O cara já tá vindo, ó. Já tá com a bombinha, ó. Já tá com a bombinha também, ó. Vem, vem com tudo. Levei ainda. Valeu, lag. Começa a agressividade, ó. Boa. O cara já agressivou demais aqui em cima. Ah, tomei. Socorro. Ah, toma. Eu vou avançando. Falou.
Lá vai ser aquele sacote que nem foi no último. Tô vendo que sim. A estratégia. Ai, levei os dois. Isso é que é potência. Isso é que é potência. Quando você leva os dois. Isso aqui é uma trade justa. Ah, olha os caras aqui também. Aí vocês estão trolando com a minha cara, equipe. Pô, eu faço aquele trabalho todo. Subo, mato dois caras, morro, sacrifico pela equipe. E vocês deixam todo mundo passar? Isso aqui não é defesa, isso aqui é uma peneira. Pô, tô lá mó confiante de... Estamos com bastante domínio da área do jogo, porque, tipo, já chegamos quase na base deles e isso e tal. E aí na hora que eu vou ver, eles também estão chegando quase na nossa base. Aí não coopera, né? É a mesma coisa no futebol, você vai lá, faz um gol e toma outra. Você faz um gol e toma outra em seguida. Difícil, né? Ui, Jesus. Passei lotado. Dessa vez não deu. Time todo eliminado. Risco, risco, risco. Mas não dá tempo de virar. Não. Partida excelente de novo. Só que dessa vez não deu pra impor tanto domínio assim, né? A gente não tinha uma defesa, a gente tinha uma peneira. Mas galera, outro videozinho curtinho do Splatoon e era só isso que eu queria trazer pra vocês por hoje. Espero que vocês estejam gostando do tamanho desse vídeo que eu tô trazendo. Tô trazendo vídeos curtinhos mesmo, com duas partidas, assim, no máximo. No máximo três, né, realmente, mas duas acho que já tá de bom tamanho. Eu espero realmente que vocês estejam gostando desse tamanho de vídeo. E se tiverem gostado do vídeo, não se esqueçam de deixar um like aí, compartilhar o vídeo. E se inscrever aqui no canal, porque ajuda demais. Confiram também os canais parceiros aqui, que são o Harry Croft, o Phipps Games, o Abacaxi Premiado e o Kizebra. Vai dar uma força gigante pro canal se vocês derem uma passadinha lá, se inscreverem também. Então, não deixem de conferir os canais parceiros, beleza? Minhas redes sociais e minhas IDs estão aqui na descrição. Então me adicionem nas redes sociais e me sigam pelas IDs, tanto do Switch, do Wii U ou do PC, beleza? Galera, era só isso mesmo. Muito obrigado e até a próxima. Valeu e falou!